Deputado CNRT Arau Noia Amaral Hateten Tirolos Governo la aplica cerca sanitaria benhira atu recupera la lais economia railaran tama recuperação econômica ne precisa ema hotu lau livre hori buka moris. Tama ne tur deputado oposição ne la necessário atu implementa politica recuperação econômica ne ia ambitu cerca sanitaria no confinamento obrigatório nebe ema hotu hakmatek iha uma. Nune Araung recomenda atu recupera la lais economia railaran precisa halakun cerca sanitaria no confinamento obrigatório. Nune for livre ba cidadão atu contribui ba recuperação econômica, mai benafatin cumpri regras prevenção COVID, liuhusi usa máscara, no face liman inclui distância social. Qual é a situação de agora, né? Itacolia recuperação econômica é fácil, né? Ano in, né? Impossível. Impossível. Se a cara recuperação econômica, lo que cerca sanitária, confinamento por de halakon, estado de emergência minimiza, la osa para, minimiza, o sistema introduz itma nafatin usa máscara, distanciamento social, cumprir a fase 5 bebê, rodir na habitua por cidadão, né? Sirani buka moris. Nunemos, chefe bancada UDT Francisco David Carlos afirma, política recuperação econômica nia efeito positivo ba população la daukia, mas que governo aloca na osam ba plano refere. Usi bancada UDT hare kata kua zelaiha, tamai tere haleri kusi povo maioria e timur la rantomak, kata ka sirla sinti benefício usi recuperação econômica rasi. Além de isso, companhia Barak Mustaka, tamba halo experimento osan beka celu basin funcionar muslaiha idane i tare kata pouni halerik ne kada ves babide. Além de vice-chefe bancário Fretelin Antonino Bianco justifica precisa tempo atu recupera economia railaran liliu tamba moso tan calamidade ia lorum hat fulan abril ne be obriga governo tem que atende uluk ba povo nia situação. O orçamento não prevê o plano de recuperação em 2020 e 2020. Balou lá o redão. E tem que o resultado mais, né? Minha produtividade não é aqui, compara o rotina ao Uluk. Lá o redão, como é bem, e tem que recuperar a economia, né? Lá o tempo para, né? Tem que durar o tempo para o in. E tem que depois é uma cesta básica, né? Embora é uma crítica e a parte, né? Tamba companhia balu nembe ke fahsa sane la los embora be orçamento ni nakarak ne buat tia ki de papuvu. Plano recuperação econômica ne governo da walu traxa batinan tolu husi tinan rihun rua ruanulu resin ida to tinan rihun rua ruanulu resin tolu nebe akumula hotu plano refere ia orçamento zeral estado tinan rihun rua ruanulu resin ida nebe homontante bilhão ida ponto walu resin husi medida hitunulu resin nebe komisão ba plano recuperação recomenda ia medida hat ma governo implementa ona homontante osan tokong atus ida resin medida hat ne makanesan cesta básica prevê osan tokong hitunulu resin subsídio retoma implementa o montante to controlo nulo resin lima no selo mag despesa contributiva ho alocação o santo controlo ponto nem no medida selo mag apoio trabalhador informal ho to controlo ponto tolo. Fátima Pereira Elugaio, ZMN.